Fala galera, tudo bem? Estamos hoje aqui com o Casio ProTrack PRG 130. Esse relógio ele veio do estado de São Paulo e pelo relato do proprietário, ele acreditava que o relógio estava com algum mau contato. Então ele resolveu abrir o relógio em casa mesmo, por conta própria. E até mesmo por falta de experiência, ele acabou trincando o display, quebrou o display. Ele também informou que nesse manuseio dele ele acabou perdendo uma molinha de contato, que ele não sabe bem de onde é. Vamos verificar. A luz também deixou de funcionar. E pelo que eu verifiquei aqui já num teste rápido, no sensor aqui do barômetro, ele apresenta mensagem de erro, também não está mais funcionando. Altímetro também, mensagem de erro. Então essa parte do sensor já é algo mais complicado. Vamos verificar o que aconteceu, porque caso o sensor tenha sido danificado, essa peça infelizmente a gente já não tem mais reposição. Então vamos desmontar ele. Vamos ver se a gente consegue solucionar esse problema para o cliente. Eu posso verificar aqui nesse primeiro momento que o O-ring de vedação ele está dilatado, ele está sobrando aqui, e aqui em cima ele também já tem um pequeno corte. Então esse O-ring ele já vai ter que ser substituído também. Uma outra situação que eu já percebi, essa chapinha de metal aqui, ela está dobrada para dentro. Ela tem que ficar por cima do tapete de absorção de impacto, porque ela faz o contato com a tampa do fundo. Ela faz a proteção para a energia estática. Vamos prosseguir. Como vocês podem verificar aqui, o relógio está com bastante marcas de digitais na platina, na própria bateria também tem marcas de digital. Essa bateria ela também tem um adesivo isolante que faz o contorno dela. Esse isolante também ele foi retirado. Nesse primeiro momento que eu posso identificar isso, marcas de digital, falta do isolante, O-ring danificado. Então vamos continuar a desmontagem aqui do módulo. Como vocês podem ver, marcas de digital, dos dois lados. Aqui já com o módulo retirado, visualmente a gente consegue ver que ele está faltando essa mola aqui, que é a mola que faz a conexão com a célula solar. Internamente ele tem mais duas molinhas também para conexão com a placa EL. O display realmente foi bem danificado. Vamos dar prosseguimento então. Como o cliente ele relatou que ele colocou cola aqui no sensor, ele acabou desmontando. Então nós vamos desmontar, verificar a situação do sensor,
para verificar se ele volta a funcionar ou se realmente ele foi danificado de forma que não terá mais recuperação. Vamos em frente. Aqui já dá para ver que tem bastante, parece um tipo de silicone, não sei se é bem uma cola, mas eu acredito que é um silicone desse muito utilizado em manutenção de banheiro. Acredito que tenha sido esse o produto que o cliente utilizou. Aparentemente o sensor ele foi realmente danificado. Aquele pequeno processador ali, existe uma membrana para proteção desse pequeno processador e ela foi arrancada. Vamos fazer a limpeza aqui do local para depois poder montar ele sem esse silicone aqui envolvendo essa parte. Pessoal, aqui como o próprio cliente havia relatado, ele disse que no manuseio ele acabou perdendo algumas molas. Então, eu pude identificar o que está faltando aqui. É a segunda mola que faz o contato com a célula solar e também a mola que faz contato com a placa L de iluminação. Provavelmente esse é o motivo da luz não estar mais funcionando depois que ele remontou o relógio. A falta dessa mola da célula solar também vai impactar no funcionamento, no carregamento do capacitor, que é uma bateria recarregável, né? Então, sim, esse contato vai impactar. Essas duas molinhas eu vou repor, mas agora eu vou continuar desmontando aqui o módulo para a gente fazer a substituição do display. Então esse é o display danificado. Agora a gente vai substituir por um novo. Vamos dar prosseguimento. Pessoal, outra coisa que eu observei também aqui, parece que foi utilizado cola aqui nessa molinha aqui, que faz o contato com a placa L. Provavelmente foi usada alguma cola, talvez bonder, alguma cola epóxi. Então eu vou desmontar, tirar essa cola para testar e verificar se a iluminação realmente está funcionando ou se isso acabou danificando também a placa L. Olha, eu tirei a mola, tem resquício de cola ali, né? Eu vou lixar um pouquinho para retirar essa cola e verificar se o contato ele vai estar funcional. Eu lixei ali um pouquinho onde tinha cola no contato da placa L e agora a gente vai fazer um teste para verificar se ela está funcional. Vou
mas eu vou fazer uma sombra aqui para vocês poderem visualizar melhor, caso ela ligue. Ela não está funcionando. Provavelmente a cola danificou o contato. Eu vou pegar uma outra placa para a gente fazer um teste aqui também. Vamos testar essa. Essa funcionou. Essa placa tá boa. Então a placa de iluminação ela também vai ter que ser substituída. Vamos lá então, vamos embora. Agora, já com os botões desmontados, eu vou lubrificar as guarnições dos botões e reinstalar eles na caixa. Vamos embora. Os botões laterais foram feitos, agora eu vou para os botões frontais. Vamos reinstalar a bateria recarregável. Eu já limpei ela também, tirei as marcas de digital. Bateria instalada, agora eu vou realizar o AC.
Fala galera, chegamos ao final, relógio em pleno funcionamento, foi bem danificado, essa manutenção inadequada que ele acabou recebendo, ela danificou bem o relógio, né? Foi preciso trocar o display, um o-ring de vedação novo para o fundo, duas molas, a mola que faz contato com a célula solar e também a mola da placa EL. Além disso, como a placa EL estava com cola, ela não estava mais funcional, embora eu tenha lixado o contato ali, mas realmente ela não voltou mais a funcionar. Foi preciso substituir a placa EL também. E agora sim, agora ele está em pleno funcionamento. Inclusive os sensores estão funcionando. Como o sensor ele estava já sem aquela membrana, ele está bem exposto, pode ser que a qualquer momento ele até deixe de funcionar. Se pegar alguma sujeirinha ou algo mais, mas no primeiro momento ele está funcionando. Eu vou acionar aqui para vocês verem. Ainda não está calibrado os sensores, tá? Então eu vou só mostrar que ele está ativo. Manômetro. Altímetro. Agora vamos. Bússola. Então estamos aqui com o ProTrack finalizado. Eu agradeço a cada um que acompanhou até o final. Quem gostou, deixa o seu like aí. Se tiver dúvida, comentário, sugestão, é só escrever aí embaixo, tá bom? Um grande abraço, valeu, até a próxima.